Opa, e aí galera do YouTube, beleza? Aqui é o Gauss com mais um vídeo no canal sobre Dead Rise 2. E vamos ver as missões que tem pra fazer, ver alguma que não seja muito chata. Pelo menos só tem missão chata. Putz, que droga, hein? Parece que a única coisa de bom aqui pra fazer é caçar os assassinos lá, os maluquinhos com um rifle lá. A gente indo pro lado errado e pra passar o tempo, né? De tá cada um. Aí, missão nova? Cadê? Ah, tá. Essa missão é da hora de fazer. Não, cadê? Essa aqui. Tem que voltar pro esconderijo e falar. Se não me engano, é que vai querer o taco dela de golfe aí, vai dar um dinheirinho pra nós. Isso é da hora. Aí, lembrando que o Dead Rise é o único vídeo que eu não tenho nenhum gravado. Então, vai falar. Blá blá. Bastante. Então tá, beleza. Ah, vai ficar nessa aí, então vamos lá buscar o taco de golfe da mina aí e receber uma graninha. Então, lembrando que Dead Rise 2, o único vídeo no canal que eu ainda não tenho vários gravados, que é o caso do Magic ou do Left 4 Dead. Então, falando sobre o Magic, saiu uma nova edição. Revolta do Aether, se eu não me engano, o nome. Eu ainda não estou gravando nenhum vídeo do Revolta do que eu tô quase certeza que é Revolta do Aether. Aether alguma coisa, eu acho que é Revolta do Aether. Por causa que saiu essa semana, eu ainda falta uma partida para eu terminar o módulo história. E assim que eu terminar o módulo história, eu vou gravar. Só que aí vai demorar um bocado para postar, né? Porque já tem o vídeo do os outros vídeos, né, guardados lá. Eu terminei recentemente aí o juramento, não lembro se é julgamento, o juramento dos sentinelas. Aí já tem Lua Arcana, Kaladesh ainda pra postar. Tenho abrindo os busters de Lua Arcana. Já tô juntando um dinheirinho lá pra comprar, pra abrir os vídeos. Abrir os busters. Provavelmente eu vá comprar buster já da nova edição. Não vou comprar buster. Que falta comprar. Faltava comprar, se assim, das edições que já tinham saído antes, era só Kaladesh. Mas como saiu essa edição nova aí e tal, e eu comprar primeiro, né? Depois compro o Kaladesh, quem sabe vem de novo aquelas ofertinhas lá no que vem, né? Aí a gente aproveita, né, a oferta para comprar a Buster lá. Vai te pagar 150, pagar 100 só, é bem mais da hora, né? Aí já saíram os itens, novos itens lá, também.